lugar de onde sai a cabra da peste. Eu não tô com cabra, não, senhor. E cabra não dá peste, que dá peste é rato. Vou te fechar a boca com um tiro. Não, não vai fechar a boca, não. Ô, chefe, eu só quero passar pra ir pra casa. Não venha com mentira, senão amanhã tem urubu rodeando. Eu ia passar por aí pra encurtar o caminho, mas já que o senhor não quer, eu volto. Para aí, macaco. Tu quer botar pra contar pra volante que eu tô aqui. Vem pra cá. Abre isso, macaco. Macaco é tua avó. Vamos, camarão. Vem aí, cara. Que essa bunda aí, senhor? Vamos lá. Que diabo é isso, Candeiro? Ah, apareceu um valente, é? Pois bota o pé dele no formigueiro que eu quero ver a valentia. Por que que a senhora não senta em cima de um pra ver se a terra é fofa? Não fala com a moça. Candeeiro, eu tô conhecendo esse cabra. Cabra não, bode, dona Cabrita. Tu não tava com a gente quando eu perdi meu bando? Tava, saí da cadeia hoje. Passei um ano lá, tô louco de saudade da minha família. Tu deu peso. A primeira vez que eu perdi. Eu também, na hora lá, eu puxava o gatilho e não saiu bala de jeito nenhum. Ixinho. O mesmo aconteceu comigo. Parecia assombração. Estão precisando de mim ainda? Não. Então eu posso ir embora. Agora que eu sei que é um dos nossos, pode. Mas é claro que eu sou dos seis. Eu perdi o sotaque e foi esse ano que eu tive na cadeia. Posso ir? Pode. Mas cuidado com a boca. Ah, não tem perigo. Lá vai fechado. Não vou nem... Amanhã vou trabalhar.